A gente está de volta aqui no caminhão, na vaquejada. Aí como tá todo mundo agora pertinho de mim, pra não deixar eu só, é. Vem todo mundo. Quem? Bora, bora correr? Bora, peraí. Tô de tênis aqui já. Fazer exercício, não sei aonde, mas vamos. Vamos pelo menos correr aqui no meio do mato. Aqui. Vaquejada é bom e eu gosto. Cavalaria. Aqui é o nosso cafezinho da manhã. Não soubesse fazer. Que aqui, além de ser o melhor segurança do Brasil, companheiro de guerra há anos, a única coisa que eu descobri que ele não sabe fazer é um cuscuz, um café e salsicha. Ele não sabe. Quem tá fazendo é o compadre Gilson aqui, ó. O Mauro não veio. Viu? Tomar um cafezinho. Depois partiu. Correr.